Isso aí, pessoal. Vamos lá, quem tá finalizado aí. Olha que lindo foi esse carro. Zero, hein? Gênesis. Top de linha da Hyundai. Esse carro a gente fez polimento. Higienização interna total. Hidratação de couro e lavagem técnica de motor. A gente mostra aí também para vocês. E tá aí todo o detalhamento de cofre. Olha que show! Motor V6 também finalizado. Isso aí. Mais um indo para entrega.